O mês de março é marcado pelo Dia Internacional da Mulher. Neste mês, todos os olhares voltam-se para o público feminino. E com razão, afinal de contas, as mulheres nos últimos anos conquistaram espaços importantes, tanto na economia, na política, na sociedade em geral. E nós, do programa Glamour, queremos prestar então uma linda homenagem às mulheres da nossa cidade. Aquelas mulheres que fazem a diferença na sociedade, mulheres que brilham, mulheres poderosas. E a nossa convidada de hoje realmente, literalmente, tem o poder nas mãos. Hoje, vamos conhecer um pouquinho mais da intimidade desta mulher que é mãe, desta mulher que é esposa, desta mulher que é a primeira dama de Chapecó. Seja muito bem-vinda, Lúcia Miller Bulligon, ao programa Glamour, neste programa tão especial em homenagem às mulheres. Olá, Thaís. Nós estamos realmente, o mês de março é um mês dedicado especialmente às mulheres, embora nós mulheres acho que podemos dizer que o ano todo é nosso, né? Pela figura que a mulher representa, pelo papel da mulher na sociedade, principalmente na questão da casa, da família, no espaço de ser mãe. Eu realmente acho fundamental esse reconhecimento, né? Essa alegria que a gente sente em saber dessa evolução da mulher na sociedade. Muito embora eu costumo dizer que eu não sou muito parâmetro quando se fala nessa questão da discriminação da mulher, da forma de se colocar de uma maneira que não seja de igualdade, não com superioridade, mas eu acho que a palavra igualdade resume exatamente o sentimento que eu tenho quando se fala em mulher. O papel da primeira-dama realmente mostra, tem que mostrar para a sociedade uma mulher forte, uma mulher séria. Mas hoje, Lúcia, eu quero, além de mostrar todo esse teu lado de primeira-dama, essa mulher forte que está, né, ao lado do prefeito municipal, e mostrar também as ações que são realizadas, eu quero conhecer um pouquinho mais da Lúcia, então, como eu disse anteriormente, da Lúcia mãe, da Lúcia esposa. Conta um pouquinho como é que é a Lúcia em casa. Os filhos já estão grandes, mas foi uma mãe que paparicou muitos filhos. Como foi o casamento? Quantos anos são? Qual é o segredo para manter um relacionamento hoje em dias tão difíceis de convivência, né? Então conta um pouquinho, então, deste lado mais pessoal da Lúcia. Eu acho que a Lúcia mãe é a minha melhor parte. Eu não consigo me ver hoje uma mulher inteira, completa, se eu não tivesse os meus filhos, né? Eu tive eles por escolha, foram planejados, foram queridos, foram muito bem-vindos sempre. O meu filho mais velho já tem 25 anos, advogado, formado, né? Já encaminhado, como a gente diz na vida. O nome dele? Felipe, William Felipe. Eu falo Felipe porque é mais fácil, né? A Camila, minha filha do meio, estudante de medicina, já mora fora, sozinha, está naquela fase de crescimento pessoal, embora ela tenha sempre se mostrado uma pessoa inteligente, muito madura, até às vezes um pouco me surpreendendo, né, pela idade, às vezes menor do que a personalidade dela sempre demonstrou. A Isabela, minha filha mais nova, tem 13 anos, é o meu eterno bebê, como ela mesmo gosta de dizer, é onde eu me realizo, né, no meu papel de mãe. Com relação à minha família, nós sempre tivemos assim um trato muito especial, uma forma muito cuidadosa de nos como é que a gente pode dizer, de nos fecharmos muito nessa questão familiar. Eu sempre acho que, às vezes, o tempo, que é o que a gente mais sofre, às vezes, em administrar, quando você não tem quantidade, você tem que trabalhar na qualidade. Quando você está dentro de casa, você tem que estar para a tua família, você tem que se doar para eles, você tem que virar criança com eles de novo. E com relação ao Luciano, embora ele tenha essa atividade política, já que vem de muitos anos, agora, de uma maneira bem mais intensa do que costumava ser, mas a gente sempre pautou muito nessa questão da qualidade, assim. Quando ele está em casa, ele é pai. Quando ele está em casa, ele é marido. A gente deixa um pouco
fora, da porta para fora, as questões que são profissionais, as questões que são muitas, né, inclusive, e a gente procura dar esse tempo para a nossa família, assim, essa qualidade que a gente tem dentro de casa, a gente procura ficar muito com as crianças, todo mundo lá em casa gosta muito de cozinhar, eles têm essa coisa boa, eu acho que isso une muito, né, tem toda essa... A minha cozinheira-chefe lá de casa é a Isabela, ela faz pratos requintados e o Luciano também gosta muito dessa coisa de cozinhar para as crianças, da gente sentar, ver um filme, de comer pipoca, sabe? A gente procura trabalhar muito nisso, assim. Lúcia, olhando para ti, tu és uma mulher muito discreta e hoje tu ocupa um cargo público, né? Como dosar, né? Nem ser de mais, nem ser de menos. Como que está sendo para ti essa experiência? Tem que estar dosando a emoção com a razão. Foi difícil? Olha, Thaís, eu acho que a vida da gente, a gente não pode criar um personagem. Porque aí fica complicado de você transitar nas esferas que você precisa. Eu acho que o segredo de tudo, na minha opinião, minha modesta opinião, é você naquilo que você estiver fazendo naquele momento, você está mostrando aquilo que você realmente é. É claro, eu não posso negar, que é uma responsabilidade muito grande, né? Então, você tem que ter posturas, às vezes, em alguns locais que você esteja, que diferem um pouquinho daquele, né, daquela forma que você tem da habitualidade do dia a dia. Eu realmente sempre tive uma personalidade bastante discreta, nunca fui uma mulher extravagante nas minhas atitudes, na minha forma de me vestir. E eu procuro me manter do jeito que eu sempre fui, né? Eu acho que eu devo o respeito, eu devo o carinho, eu devo, pelo fato de estar primeira-dama, né? Porque é uma situação, no momento que eu estou primeira-dama, então eu devo esse respeito, né? Então eu procuro me portar da maneira adequada, mas sempre acho que a gente tem que manter a essência da gente, que aí tu não tem erro, tu não te trai nas tuas palavras, nas tuas atitudes, nos teus gestos, porque aquilo que você está sendo é aquilo que você realmente é, né? Então é nisso que eu procuro me pautar, naquilo que eu realmente sou. Agora você comentando antes, né, que estava a trabalho hoje à tarde, porque realmente é uma agenda, né, corrida. E hoje você transita por vários bairros da nossa cidade, consegue visualizar as diferenças sociais, a realidade. Te aflorou mais o teu lado humano nesse momento? Tu consegue ver a vida com outros olhos? Que mudança tem da Lúcia antes e da Lúcia depois de estar nesse cargo, como você mesmo disse? Olha, Thaís, eu acho que nós vivemos hoje um momento político que as pessoas estão um pouco desacreditando na política. Mas o que eu posso dizer para ti é que eu vi nesse momento, nessa fase da minha vida, a oportunidade de mudar a vida de muitas pessoas. E eu acho que é nisso que você tem que buscar o ânimo, a vontade, a força, às vezes deixar um pouquinho de lado, quando as pessoas criticam de uma maneira geral. A prefeitura hoje ela mantém diversos programas sociais que atendem famílias de carências das mais variadas, né? Nós temos programas que atendem jovens, adultos, famílias, num aspecto geral. E eu tive, sim, a oportunidade de conhecer muita gente, a oportunidade de fazer muitas coisas boas. Muitas portas se abrem quando a gente procura de uma maneira diferente. Então, você tem que aproveitar esse momento, porque você está buscando, porque você está conseguindo fazer com que as pessoas entendam o objetivo daquilo que você está tentando fazer, tentando mudar. Existe muita coisa ainda que tem que ser feita, mas eu acho que naquilo que eu puder contribuir, né? Eu conheci famílias dentro desse trabalho social que a gente faz na prefeitura, que hoje são pessoas que são meus amigos, que eu vou visitar, que eu sei o aniversário, que eu sei o nome dos filhos, que têm o mesmo carinho que eu tenho por eles, pela minha família. Então, o que eu posso dizer para ti é que eu tive a oportunidade, e me emociona muito isso, de fazer muita coisa boa, sabe? Então, eu acho que esse lado a política nos traz. É claro, se você for olhar que tem muita coisa ruim que está acontecendo, que a gente, né, está vendo esse movimento das ruas, mas essa questão de generalizar é uma coisa que as pessoas deveriam, de repente, estar repensando, estar revendo, porque dentro desse aspecto político,
você tem a oportunidade de mudar, de fazer muito pela vida das pessoas. Então, eu procuro, sim, aproveitar isso de todas as formas, daquilo que eu puder fazer. Eu me absorvo muito. Nós estamos num momento que a gente está fazendo os encontros nos grupos de mães, nos grupos de trabalhos com arte. E a gente está reunindo as mulheres nesse momento, valorizando, né, esse mês, não que os outros não tenham sido valorizados, mas dando esse enfoque, né, e é tão carinhoso, é tão bom. Hoje mesmo nós estivemos no Borma, reunimos um grande grupo das mulheres da região ali, e você tinha que ver, assim, o carinho delas, a atenção, a alegria delas, porque elas entenderam que era um momento que tinha sido preparado com todo carinho, sabe? Você percebe na autoestima, você percebe que as pessoas, elas, esse momento faz com que elas aflorem aquela coisa das amizades, de se sentir importante conforme elas realmente são. E isso tem um valor, tem um gosto, dá uma alegria tão grande na gente, assim, que realmente tu percebe que vale a pena, né? Que é um momento que você está doando da tua vida, mas que realmente está valendo a pena, que está dando resposta na alegria. Você vê as pessoas sentindo esse bem-estar. E eu te confesso que, assim, é o que me move, o que me dá vontade de continuar fazendo. O programa Glamour de hoje bate um papo com a primeira dama de Chapecó, Lúcia Miller Buligon. E como filha de gaúchos que ela é, o chimarrão faz parte da rotina. E eu aproveito então esse break rapidinho. Espero que você não saia daí. Vou tomar meu chimarrão e o programa Glamour continua em seguida. Se hoje a mulher ocupa um lugar de destaque na nossa sociedade, muito é pelas atitudes que mulheres há anos atrás tiveram, mulheres de fibra, mulheres corajosas. Por isso o programa Glamour de hoje faz uma homenagem a todas as mulheres de Chapecó. E a nossa convidada, então, é a primeira-dama, Lúcia Buligon. Lúcia, com toda essa atmosfera conspirando a nosso favor neste mês, né, de março, onde as mulheres realmente ficam evidenciadas, lembrando que todos os meses, né, deveria ser assim, quero saber de você, no teu ponto de vista, que pontos as mulheres evoluíram nos últimos anos e o que ainda resta para se alcançar? Olha, se você for pensar que há pouco tempo atrás as mulheres não votavam, né, que a pílula anticoncepcional não era permitida, as mulheres tinham filhos, não por opção, né, às vezes porque realmente as coisas não tinham como ser tratadas de maneira diferente. Então, só aí, né, se você for observar esses dois pontos, assim, tu já percebe que ter domínio sobre o próprio corpo e poder manifestar as tuas vontades são coisas que não tem como se medir, né? Eu acho que você também não pode esquecer do papel da mulher na casa, né? Primeiro que, se você tiver hoje condição de ter uma pessoa que te auxilia dentro da tua casa, o que nos dias de hoje cada dia é mais difícil, mas se você não souber fazer, você também não vai conseguir administrar um lar da maneira clara. Eu gosto muito dessa lida, dessa coisa de você participar das coisas, como te disse, sempre trouxe como exemplo a minha mãe, né, que foi uma grande mulher, uma grande mãe, trabalhava na roça. Eu me lembro que a gente ia levar nossos filhos pequenos, íamos levar o café para ela, o café da manhã. Então, assim, eu sempre tive admiração muito grande. Como te disse, nunca me vi em papel de desigualdade com ninguém. Sempre tive muita consciência da importância que nós temos no mundo. Mas eu acho que a gente pode trazer, parece uma coisa tão antiga, hoje a gente tem direitos, direito ao voto, direito a usar anticoncepcional, direito ao próprio corpo. Então, eu acho que as mulheres, sim, elas estão num patamar de igualdade, tanto quanto, ou não vamos dizer mais, né, para não ferir os nossos homens da família, principalmente. Então, eu acho que é isso. Lúcia, tu faz uma lembrança, uma colocação que realmente deve ser feita. As nossas mães, as nossas avós,
realmente são os maiores exemplos de que a mulher sempre soube, sempre deu conta da casa, do marido e das tarefas fora de casa. Porque a mulher nunca conseguiu ficar só dentro de casa, ela sempre teve que ajudar no campo. Então eu acho que a tua colocação faz uma justa homenagem, né? Principalmente às nossas mulheres aqui do campo, às nossas mulheres do interior de Santa Catarina. Eu acho muito bem colocado. Mas falando do papel da mulher ainda, e eu sou uma pessoa que eu tenho muita curiosidade em saber assim, como é a rotina da primeira-dama? Como é que acorda? Já tem todas as atividades agendadas, nenhum dia é igual ao outro. Me conta um pouquinho como é que é, por exemplo, assim, ó, como foi teu dia hoje, como será teu dia amanhã. Conta um pouquinho dessa rotina que eu acho que muita gente tem curiosidade de saber. Na verdade, o meu dia não é muito, não é nenhum dia igual ao outro, né? Eu tenho uma rotina diária que eu não abro mão. Minha filha estuda cedo, de fazer o café para ela. E nós temos uma rotina que a gente não abre mão também, é que nós todos tomamos café juntos de manhã. E aí cada qual parte para as suas atividades. Mas a Isabela começa na aula muito cedo, ela começa às 7h15 da manhã, então a casa já acorda cedo, né? A partir daí, a minha rotina é muito intensa, na verdade, porque eu tenho todos os compromissos de casa, de mãe, de trabalho. Eu procuro, na medida do possível, também acompanhar o Luciano nas coisas que julgo necessária e que também acho que é importante. Tem as tarefas que eu procuro cuidar também com relação aos trabalhos que a gente faz. Sou muito envolvida em alguns grupos. Nós temos grupos que são a gente atua de maneira mais significativa. Então, a rotina é bem intensa, sabe, Thaís? É de sair de casa às 7h30 da manhã e voltar, às vezes, 10h30, 11 horas da noite. Bom, falando no nosso prefeito, Luciano Boligon, porque ao lado de um grande homem sempre tem uma grande mulher. E uma pergunta, também uma curiosidade. Há muitos anos ele está inserido na política, mas quando ele te informou assim, olha, eu acho que eu gosto da coisa, porque acho que tem que gostar, tem que ter o tino, tem que ter, né, aquele perfil para atuar na política. Como é que foi a tua reação anos atrás? Se tu parasse para pensar, tu te imaginaria hoje como primeira-dama de um município tão expressivo, tão importante para o nosso estado? Eu acho que a gente consegue observar a nossa evolução psicológica, principalmente nessa frase que tu disse. Antigamente você ouvia atrás de um grande homem tem uma grande mulher. Hoje a gente não ouve mais isso, é do lado, né? Tem que estar do lado, tem que ser parceiro, tem que ser companheiro. Essa trajetória política do Luciano sempre existiu na vida dele. Ele, desde a época de estudante, ele participava das questões estudantis, era presidente dos grupos acadêmicos. Então, na verdade, eu sempre soube que ele tinha essa vocação, essa vontade. Te confesso que nunca foi uma surpresa para mim. E eu também sempre gostei muito da questão política. Assim, o meu pai era uma pessoa muito envolvida, sempre gostou muito, sempre falou muito sobre isso. E foi uma grata surpresa também, né? Surpresa realmente, porque não planejei nada disso. O meu marido também ter esse envolvimento, esse gosto, essa vontade política. Eu gosto muito também, eu apoio muito o Luciano nesse sentido, porque não é uma questão fácil de lidar, não é uma vida, como é bastante intenso, como é muito acalorado sempre, eu acho que cabe a mim, cabe apoiar, eu acho que ele faz aquilo que ele faz com muito amor, com muito carinho, com muita sinceridade, com muita transparência, sempre foi muito claro, sempre foi muito conversado, desde o início, quando ele decidiu realmente participar de cargos eletivos, né? Sempre foi muito conversado, nunca foi uma decisão dele, sempre foi uma decisão nossa. Que bacana, é tão bonito ver quando um casal se une pelo amor e também pelos ideais. Bom, mas Lúcia, falando então em ideais, a gente quer saber o que a Prefeitura Municipal então já fez atividades para as mulheres e o que tem ainda até este restinho de mês de março, quais são as principais ações? A Secretaria de Serviço Social, ela fez um roteiro, vamos dizer assim, privilegiando todos os grupos de mulheres, né, grupo de mães. A gente tem os grupos específicos que tratam dos artesões, né? Então, foi pensado nesse aspecto, em priorizar, né, o mês dentro das ações
que tratam especificamente das mulheres. É oferecido palestras, é oferecido uma conversa, geralmente se faz com um psicólogo, alguém motivacional. Na verdade, é um trabalho de valorização, de conscientização do valor que as mulheres têm, né? Em função do mês de março, mas que é desenvolvido durante todo o ano, também trabalhado. Nós temos grupos específicos que são maiores, alguns um número menor de mulheres, mas a gente consegue em todos os bairros mapear, e em todos os bairros tem os monitores, as pessoas que fazem da Secretaria de Serviço Social, que dão essa assistência, né, que tem todo esse cuidado em manter os grupos, em tratar com todo amor e carinho. Então, voltado nisso, especificamente no mês de março, nós temos essas ações que valorizam, que demonstram todo o carinho, todo o amor que o município tem por essas mulheres, né? Lúcia, quero te dizer que foi muito bacana esse bate-papo. Quero te agradecer por ter nos permitido entrar aqui na tua intimidade, mostrar um pouquinho, né, do teu dia a dia. Para nós, realmente foi muito importante, também para a sociedade de Chapecó. E para encerrar, então, esse programa, né, especial às mulheres, gostaria, então, de te pedir uma mensagem, uma palavra para as mulheres que estão nos assistindo. Obrigada, Thaís. Fiquei muito feliz de participar do teu programa. E dizer para todas as mulheres que estão nos vendo, né? Agradecer todo o carinho que a gente recebe, né? Quando a gente participa das ações, quando a gente faz as visitas, somos, graças a Deus, muito bem recebidos. Eu acho que o que eu posso dizer para finalizar tudo isso é que as mulheres, elas precisam, elas cada vez mais têm que entender, né, ficarem certas do seu papel, da sua importância. Como eu te disse, eu acredito que nós somos vistos da forma como a gente se coloca no mundo. Então, vamos ficar conscientes do nosso valor, das nossas qualidades, aproveitar a oportunidade mais uma vez para parabenizar todas as mulheres chapecoenses, né? E deixar aqui todo o meu carinho, minha consideração e todo o meu agradecimento, né, por tudo que hoje nós temos, por tudo que as mulheres representam, não só no município, como em todo o nosso contexto, né, familiar, político. E também acho que posso dizer que na sua pessoa temos uma grande mulher, uma pessoa muito querida, muito simpática. Te agradecer, Thaís, pela oportunidade. Tá? E dizer que fiquei muito feliz em participar do teu programa. E nós também do programa Glamour da Gente TV queremos mais uma vez agradecer a sua audiência, a sua participação, o seu carinho pelas ruas, programa Glamour que está no seu terceiro ano. E para mim, agradeço, Lúcia, mais uma vez a tua participação. E nós precisamos de mulheres assim, mulheres que venham, participem, mostrem a cara e mostrem o seu valor. Então, muito obrigada pelo elogio, Lúcia. Para você que nos assistiu hoje, um grande beijo e até o próximo Glamour.